É uma boa casa. Caiu do céu, André. Se não fosse a dona Carmen, eu não sei o que ia ser de nós. Em uma velha casinha, nos terrenos de uma fazenda, próximo à conservatória, foram gravadas as cenas da Isaura Foragida. Será que essa casa ainda existe? Para uma pessoa que desde o berço respirava os ares da escravidão, a felicidade para ela poderia vir em forma de uma simples casinha longe das garras de seu algoz. A vida de Isaura realmente recomeça quando ela foge na companhia de seu pai, de André e de Santa na novela. Embora no livro Isaura só fuja em companhia de seu pai, Miguel, e também para outro estado do Brasil. Na novela, além de estar na companhia de dois novos amigos, a cidade era Barbacena, em Minas Gerais. Quando perguntado ao Gilberto o porquê da mudança no destino da Isaura, que deveria fugir para o Recife, como acontece no livro, e não para Barbacena, como na novela, Gilberto não lembrava ao certo, mas acreditava ter sido sugestão do Erval, que achava mais fácil reproduzir Minas Gerais da época do que Recife. A casinha era simples, pobrezinha mesmo. Não era nada parecida com a gruta em Recife, onde Isaura se esconde no livro, descrita pelo autor como toca de uma fada. Na novela, a casa pertencia à Boa Carmen, que tinha recebido de herança de uma tia. Os personagens se abrigam nela e ali assumem outras identidades. Embora o local pareça ser muito agradável, os atores só aparecem em frente ou ao redor e, em algumas vezes, apareciam saindo ou entrando na casa para dar mais realismo às cenas conduzidas às gravadas nos estúdios. Tá gostando do vídeo? Então deixa o seu like e, se for novinho por aqui, por favor, se inscreva. Os profissionais da arte fizeram um bom trabalho. As cenas internas pareciam mesmo serem gravadas dentro da casa. Colocaram inclusive detalhes de palha na parede para lembrar as palhas do teto. Mas é preciso ressaltar que a porta da casa original era bem mais alta que a da novela, assim como a janelinha, que também era bem mais baixa que a da novela. Aqui foram gravadas as cenas internas, como tenho mostrado neste vídeo. O estado da casa é de total abandono. As árvores foram cortadas, dando abertura para o crescimento de matos em volta da casa. O sol e a chuva castigaram demais esta casinha, que sem manutenção, aos poucos, pode ir se despedindo. É possível notar que a casa passou por alguma reforma depois da novela. Inclusive, podemos ver que há telhas no teto, ao invés de palhas, o que levanta uma dúvida se as palhas não teriam sido colocadas lá a pedido da direção. Será que no script dizia que a casa era de palha, por isso precisaram colocar? Se não fosse o calor, os atores poderiam ter gravado cenas também dentro da casa. Bastavam terem colocado os refletores no teto e arrumar a sala com os móveis que utilizaram na novela. Teria ficado bem mais realista. A sala recriada nos estúdios é praticamente do mesmo tamanho que a original. Poucas mudanças seriam feitas. Apenas teriam poucas opções de fotografia, o que acontece quando utilizam cenários internos reais. Embora a novela sugerisse haver dois quartos na casa, além da sala e uma cozinha, na casa original há apenas um quarto pequeno, um corredor e uma cozinha, além da sala que estou mostrando. Por fora, a casa parece ainda mais solitária. Parece até uma dessas casas que costumam dizer terem fantasmas. O que vocês acham? Deixem nos comentários. Essas foram as curiosidades do vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo grande e até o próximo vídeo.